No espaço de 600 metros quadrados, o designer brasileiro Jader Almeida apresentou as suas peças no bairro Brera, em Milão, na Itália. E eu estive lá, é claro, para registrar esse evento chamado Fuori Salone, que é fora do Salão Internacional do Móvel de Milão. Veja só essa entrevista exclusiva com Jader Almeida. Salão Internacional do Móvel de Milão. Oferecimento. CVC Viagens, sempre com você. Conceito Sear, uma Sear completa para você. E Superfície, especializada em piso vinílico e revestimentos especiais. Bom, como prometido, eu estou aqui em Milão, ao lado de Jader Almeida, que comentou com a gente umas entrevistas atrás, que estaria aqui com uma exposição bacanérrima. E realmente veio, né, Jader? Fez maior sucesso, gente bacana aqui no seu evento. Parabéns, viu? Está por fazer bastante sucesso. Todas as pessoas que chegam aqui têm tido uma boa surpresa. Então, por isso que o tema do evento nós colocamos Good News from Brazil. Justamente, obviamente, que no Brasil... Lá nós já estamos estabelecidos, tem representantes, temos já uma certa abrangência. Mercado internacional, como estamos aqui numa semana que literalmente o mundo todo está aqui com milhares de eventos, onde dividimos a atenção com empresas muito tradicionais, com empresas iniciantes, com empresas, com designers, eventos, etc. Então, conseguir tirar alguma coisa, alguma emoção das pessoas, ou mesmo um feedback positivo, eu acredito que é um trabalho bastante... bastante árduo. Maravilha isso, né? Ainda mais num mundo, num universo como esse, onde acontece, né, o Salão Mundial do Design, onde o móvel é a estrela desse evento e você aqui marcando a sua presença com o seu mobiliário diferenciado. Eu tenho um set em diferentes espaços criados para ter uma leitura em estágios de produtos, ver os produtos na sua individualidade ou num pequeno contexto, do qual as pessoas conseguem entender e interpretar os produtos. Há uma tradição, há um investimento, há um background muito robusto por trás disso tudo. Porque não é apenas um show ou algo para uma exibição do ponto de vista, isso aqui é um business, é uma feira, dentro dessa feira que acontece, todos esses eventos, é o momento de encontrar clientes, distribuidores de todas as partes do mundo, então é óbvio que tem que ter uma estrutura muito bem montada, uma sincronia, etc., para que as coisas funcionem bem e tenham uma continuidade. Obrigada, Jader, parabéns, sucesso, mais e mais. Eu que agradeço, oportunidade, até a próxima. Até a próxima! Salão Internacional do Móvel de Milão. Oferecimento. CVC Viagens. Sempre com você. Conceito Sear. Uma Sear completa para você. E Superfície. Especializada em piso vinílico e revestimentos especiais.